vou fazer um truquezinho de mágica. Em homenagem ao seu pai, senta aí. Tu vai fazer? É. Quero ver. Tu fazia mágica no circo? Eu faço um ano com tampinha. Muito faz boa. Com tampinha? Olha, depois cola umas tampinhas aí pra ele fazer. Tampinha, vamos lá. Tampinha. Baralhinho, baralhinho, né? Carta de mágica de baralhinho. Baralhinho, baralhinho normal. Baralhinho, baralhinho. Baralhinho normal, baralhinho, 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 baralhinho normal. Baralhinho normal, enfim. Quem vai cortar pra mim? Vai, corta. Corta. Isso aí. Boa, cortou. Então tá, cortou. Eu tive dificuldade, porque é muita coisa pra relembrar, sabia? Na hora de fazer. Demorei pra aprender, mas enfim, vai lá. Cortou, então tá, você cortou, pegou esse aqui, vou cortar mais um. Essa aqui foi que você cortou? Sim. Então tá, então pode pegar sua carta. E esse restante é meu. Peguei. Essa é a sua? Peguei. Olha pra lá. Só olha pra lá, olha pra cá, não. Isso, ninguém viu nada. Pode guardar. Ok. Guardar aqui? Aqui dentro, no meio. Não, você quiser. Guardei. Guardou ou não deixa guardou? Deixa eu guardar. Ô, besta, deixa eu guardar, guarda de verdade. Enrolar ela. Ela não pode se enrolar. Ô, não guardou a cartinha, coitada. Essa aqui é tipo essa, mas não é essa, eu acho. É tipo essa, mas não é essa. É de outra cor, eu acho. Não, é tipo essa, mas não é essa. É, será que a sua carta, então, seria essa aqui? Eita, macumba, viu? Será ou você tá dizendo? A sua carta é essa. Então pronto, você não pode ter sete dúvida. É sete também, você sete. Você não pode ter dúvida. Tá, essa mas eu não gosto de vermelho. Certo. Então você me perdoa. Tá. Tá? Mas eu só vou dar uma de leve cortadinha na sua cartinha. Tem certo. Algum problema com isso? Não, pode cortar. Não tem problema nenhum. Um baralho. Pode cortar. É da produção, mas o pedacinho, tá. Eu não vou... Eu vou deixar de recordação. Tá. Tá? Tá. Eita. Vou deixar esse pedacinho aí de recordação pra vocês. Mas enfim, esse baralho é um baralho muito especial pra produção. Então eu acho que a gente deveria encontrar a parte rasgada pra ninguém ficar chateado, porque foi o cara do mágico que emprestou, enfim, essas coisas de mágico. É todo rico, nunca vi falar desse baralho. Por favor, escolhe aí uma matriosca e uma dessas bonequinhas, porque a gente precisa resolver esse mistério. É você, irmão. Escolhe tu que não escolheu as cartas, escolhe um mestre dos magos. Escolhe essa aqui aí, mestre dos magos. Escolhe duas, na verdade, porque é uma pra cada. Escolhe essa, tá? Ó, essa daí vocês tiraram, vai ficar essa daqui, tá? Tá. Quem quiser pode abrir. Só pra gente ver se resolve isso, porque de repente a gente peça uma cola e devolve pro cara ela certinha, né? Porque sim, senão vai ficar chato devolver pro cara o baralho todo. Não, é sacanagem. Esse aí tá com sacanagem. Vamos ver se a gente... Tá com brincadeira. Ih, é um pedaço, mas será que casa? Não, tá com brincadeira. Não, ela tá com palhaçada. Vê se casa, tá, porque palhaçada. Se não casar, o cara vai ficar pé da vida comigo. Vê se casa. Eita, certinho. Casou. Nas outras tem também? Quê? Nas outras não, tem também? Não, só uma cartinha que eu quero devolver pra ele. Agora vamos guardar aqui. Produção, por favor, deixa o baralho do Carlos certinho e vamos devolver ok pra ele. Obrigada, senhoras e senhores. Foi um prazer. Você que é de circo, fui bem! Caraca, véi! Fui bem? Cadê as outras pedaços? Não tem. Isso é macumba, não gosto dessas coisas, não. Você caraca, mexe com... Essas coisas mexem com negócio de cruzilhada. Aprendi, ele foi boa essa? Cadê o pedaço? Sinistro. Caraca! Você viu? Menino. Se achando, olha. Tame, sarrada.